Vai, papai, dá nota, vai. É pra chiar, não, é pra cantar. Bora, dá nota. Não é pra chiar, não. Eu quero canto. Bora. Dá um cantinho, papai, ainda. Não é pra chiar, não. Chiar eu quero, não. Ficar chiando eu quero, não. Vai. Negócio de chiar, deixa o negócio de chiar pra lá. Negócio de chiar, deixa pra lá, eu quero canto. Safado. Cuida. Cuida, cuida. Dá nota, papainho. Cuida na vida.